Ok. Chegamos na Pedra Grande. O pessoal tá aqui. E aí? Tranquila? Ótimo. Valeu a pena? Valeu. Bom. Não vou nem passar pela Elis porque ela não quer ser filmada. Aqui em cima são 1.100 metros. Do outro ponto a gente pode ver o Pico de Jaraguá. É um ponto de paz, tranquilidade aqui. E aí, Tamires? Valeu a pena, Tamires? O pessoal aqui tá chegando. Vai, Fabinho, tira a foto nossa aí. E aí, valeu a pena, pessoal? Porra! Valeu? Que bom, hein? Vem cá, Deia. Cadê? Ao longe a gente escuta um macuco cantando. O programa aí pra foto. E aí, Thiago? Ótimo, agora valeu a pena. Não acabou ainda não, hein? Tem mais.